Olá, colegas. Mais uma vez, a nossa unidade está engajada na campanha do agasalho. O diferencial deste ano é que estabelecemos parceria com a Prefeitura de Dourados, visando potencializar esta campanha. Nós já temos em vários locais, né, caixas, pontos onde estamos recebendo, já estamos prontos para receber as doações. E também gostaria de informá-los que no dia 15 de junho haverá, durante a CAN-MS, junto com a parceria TCH, Consultoria Agrícola, nós estaremos recebendo as doações no saguão do auditório. Participe da campanha, não fique de fora. Nós precisamos ter empatia para aqueles que mais precisam, aqueles que necessitam do agasalho durante o frio. Venha conosco, participe. Juntos somos mais fortes, sempre.